Olá, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E eu sou a Renata. Como é que vocês estão, gente? Espero que todos vocês estejam super bem, com a graça do nosso bom Deus. Hoje eu vou falar sobre como que a artrite ela se manifesta. Eu sei que tem muita gente que está tendo um diagnóstico agora no início e tem muitas dúvidas, tem muitos medos, tem muita coisa. A gente fica encucada, a gente fica impressionada. Então, nesse vídeo, eu vou falar sobre essa manifestação que a artrite pode causar. Lembrando, gente, que não só esse vídeo, mas todos os vídeos que eu faço aqui no canal é um vídeo informativo, não é vídeo para assustar, não é. Porque eu tô falando que você vai ter isso. Gente, cada caso é um caso, cada organismo vai ter um jeito de reagir. Conheço pessoas que têm artrite há anos, não têm deformidades, só tem os inchaços e as dores. Outros só têm as dores, não têm os inchaços. Então, cada caso é um caso, tá bom? Ó, todo final do vídeo eu leio comentário. Então, gente, eu peço muito que vocês comentem no vídeo, nem que seja um oi. Porque daí eu mando um beijo para vocês e ajuda muito com a divulgação do meu trabalho. Óbvio, junto com o seu like, já deixa de início, porque assim você não esquece e me ajuda. Não custa nada, né, gente? É de graça. Vai lá, deixa um like, que ajuda muito com o meu trabalho aqui. Se você tá vendo a primeira vez esse vídeo, você tá gostando, se inscreva, ative o sininho, tem vídeo todo dia aqui no canal. Sem contar as redes sociais, que também tá aqui embaixo na descrição. Tem um grupo do WhatsApp, tem Facebook, eu vou deixar tudo aqui embaixo, tá? Então vamos lá falar a respeito. Olha, a artrite reumatoide, ela pode iniciar de uma ou duas articulações que ela vai se espalhar progressivamente. Então, dessa forma, é provável que as dores e o inchaço apareçam tanto do lado direito quanto do lado esquerdo do corpo. E o incômodo pode ser bastante forte e também persistente. Ainda assim, pode ser que algumas articulações elas estejam mais inflamadas do que as outras, gente. Embora as várias possam apresentar desconforto. Os sintomas que mais sinalizam a presença da artrite é o vermelhidão, o calor, um edema e dor nas articulações do corpo, sendo mais comum atingir as mãos, os pés, dedos dos pés, os dedos das mãos, os pulsos, cotovelos, tornozelos, joelhos, ombros e os quadris também. A coluna cervical, ela é severamente atacada na maioria dos casos. A rigidez pela manhã, aquela fadiga intensa, gente, que vai progredindo à medida que a doença avança. Tem a destruição da cartilagem articular, a deformidade nas articulações periféricas, como o desvio ulnar, um joanete, dedos em botoeira, dedos em pescoço de sino, são muito comum. Eu já tenho joanete, tá, gente? Lembrando, assim, quem tá vendo pela primeira vez os vídeos, eu tenho quase 20 anos que eu tenho artrite reumatoide, eu tenho as deformidades, eu tenho joanete, porque a minha artrite, há quase 20 anos atrás, ela foi descoberta, já tinha quase 3 anos, a gente tava bem avançada. Porque no início eu passei com um clínico, ele achou, passou só um analgésico, não me encaminhou para especialista nenhum. E há quase 20 anos atrás não tinha tanta informação como agora tem, né? Ainda é difícil de encontrar, mas ainda tem. Por isso que é o meu objetivo aqui de ter feito as redes sociais do artrite. Porque é uma paciente, uma pessoa que tem e que posso passar informação aí, né? Que como eu sempre falo, gente. Os médicos são a teoria, nós somos a prática. Porque sem os nossos, sem a gente falar o que a gente tem, sem a gente mostrar, não tem como eles, né, partir para a parte, do tratamento. Então, é isso que eu sempre falo, né? Tem o Joanete, tem os dedos em pescoço de sinos, uns em pescoço de cisnes, outros em forma de botoeiras, enfim, né? Tem dificuldade em realizar atividade diária também, tenho, porque eu tô numa crise terrível, gente, tá muito difícil. A coluna lombar e dorsal podem ser afetadas, embora não sejam situações bastante raras. Perda de peso e febre baixa também pode aparecer como sintomas. É possível que a nossa pele, nossos músculos, unhas, coração, rins, pulmões, olhos, sangue e nosso sistema nervoso possam ser atingidos, embora seja menos comum. A síndrome de Felt, lembrando que aqui no canal tem um vídeo falando sobre a síndrome de Felt. Ela é caracterizada, gente, pelo aquele aumento dos nossos gânglios linfáticos e do baço e diminuição dos glóbulos brancos, que pode ser apresentada como um dos sintomas.
Mas como são essas inflamações? Na maioria dos casos, as inflamações elas são rígidas, são dolorosas, principalmente quando a gente acorda. Assim, o incômodo da rigidez pode durar mais de 1 hora e a gente se queixa muito, se sentir fraco e cansado, realmente, principalmente quando a gente está na crise, né? As nossas articulações elas são atingidas, aumenta o tamanho, elas ficam quentes, ficam sensíveis, em decorrência, né, do inchaço, daqueles tecidos moles que revestem nossas articulações, né, chamada de sinovite. Ou do nosso próprio líquido sinovial que sustenta a junta, né, gente? Então, dessa forma, as articulações, é possível que as articulações se encontrem cada vez mais deformadas ou mesmo se tornem tão rígidas a ponto de ser muito difícil a execução de movimentos simples, né? E não é fácil. Ó, tem algumas condições mais raras de manifestação da artrite. É a inflamação dos vasos sanguíneos, chamado de vasculite. Então, nesse caso, o conteúdo sanguíneo é suprimido para os tecidos, levando a lesões dos nossos nervos ou mesmo desencadeando úlcera nos membros inferiores. Há ainda outras inflamações menos comuns que a artrite ela pode provocar, que é a inflamação da pleura, membrana que envolve o pulmão, a inflamação do pericárdio, que é a membrana que envolve o coração, a inflamação dos gânglios linfáticos, chamados de linfadenopatia, tá? Olha, gente, em caso de suspeita, se você está suspeitando que você possa estar com artrite reumatoide, ela começa lentamente, ela vai se intensificando de uma forma gradual, muito embora ela possa apresentar início súbito. Por isso, é importante esclarecer que os sintomas da artrite podem sempre ser quase imperceptíveis ou vir acompanhado de crises ocasionadas, pautadas por longos períodos em que a doença permanece inativa. Ou seja, você pode sentir essa dor intensa, esse desconforto todo que eu falei, e daqui a 2, 3 dias parar, depois ela volta mais forte. Então, fique atento, procure já de início passar com o médico. Hoje, entre aspas, está mais fácil o diagnóstico, né? Eu comecei assim com os meus dedos super inchados, vermelhos, essas falanges super escuras. Eu não conseguia fechar a mão, principalmente na parte da manhã, os meus joelhos também. Então, o primeiro que atacou foi os dedos das mãos, todos os dedos das mãos e os meus joelhos. Depois foi pro tornozelo. Então, fui no médico e ele passou analgésico. E camuflou, gente. Por incrível que pareça, camuflou a doença. Então, fiquei uns dias um pouco melhor. Aí, depois ela voltou mais forte. Aí, eu tomei o mesmo analgésico. Camuflou. Aí, foi mais intensamente. Aí, eu percebi que foi piorando. Nessa época, eu trabalhava. Então, pela manhã, era dificuldade para subir no ônibus, para descer do ônibus, para me caminhar. E ao longo do dia, eu acho que ia movimentando, ia fazendo aquele movimento de lubrificação, porque os nossos ossos, né, nossas juntas, elas precisam dessa lubrificação. É aonde não acontece, tem falha nessa lubrificação. É onde causa aquele atrito, né? Então, no movimento, eu lubrificava e quando eu parava, voltava tudo de novo. Então, gente, é horrível, é horrível. Eu fui mal diagnosticada. Aliás, eu não fui diagnosticada, eu não lembro o que o médico me disse, o clínico, enfim. Mas eu tive que recorrer depois de 3 anos de sofrimento, sofrendo, tomando analgésico. Falei, mas alguma coisa está acontecendo. Eles me camuflavam com analgésico e no começo com anti-inflamatório também. Se eu não me engano, acho que era o. Aí eu esqueci o nome do medicamento que você não pode usar muito tempo, que ataca os rins, e não me passou nenhum tipo de exame, nada. É o diclofenaco, lembrei agora, o diclofenaco. Então, camuflava. E foi muito tenso, muito tenso. E por isso que eu tenho os meus dedos todos deformados. Quem me acompanha lá no Instagram vê fotos minhas lá que eu coloco, tem fotos das minhas mãos, tem vídeo mostrando. Então, vai lá seguir lá no Instagram, é @artritereumatoide, muito além da junta. Eu vou deixar aqui na descrição para você acessar lá e seguir lá também, tá bom, gente? Olha, gente, é fundamental que em caso de persistência dos sintomas, você procure o um especialista, gente, de confiança. Busque um tratamento em uma clínica especializada, acompanha cada caso, respeita, a sua individualidade. Cada caso é um caso, não é para assustar, não é para pôr medo, nada disso, gente. É informativo porque é sério, é uma doença crônica, é uma doença autoimune. Então precisa de cuidado, gente, porque se não cuidar, eu sei que é porque eu sofro até hoje. Não é fácil, não é fácil. É assim, só a gente que sente que sabe. Só a gente que passa
pelo que a gente passa. Eu, nesse momento, estou numa crise terrível por conta da falta do meu medicamento de alto custo, que é uma outra coisa que eu acho uma falta de respeito, não só no meu caso de artrite, pessoas que têm câncer, pessoas que são implantadas, pessoas que têm diabetes, que precisam de um remédio mais específico no alto custo. Gente, são doenças graves, são doenças sérias. Não que as pessoas que buscam medicamentos nas UBS não tenham doenças sérias. Tem, mas no alto custo já é uma elevação maior, já é algo que não pode ficar esperando. Então, tem que ter um respeito para essas pessoas. Eu não falo só por mim, não. Imagina uma pessoa que está com câncer. Imagina uma pessoa que fez um implante, fez transplante, gente, um implantado. Imagina só. Eu estou sofrendo de ficar rolando na cama de chorar de desespero. Eu não reclamo. Eu só peço força a Deus para que Ele me dê força para aguentar. Mas junto com a dor vem o mal-estar, vem o desconforto, vem a fraqueza, bate o desespero. O seu emocional tem que estar muito, muito controlado. Senão você fica louco, você fica desesperado. Porque você não consegue controlar. Você não consegue, você fica desesperado. Eu estou tendo insônias. Insônias não, eu até tenho sono, mas eu não consigo porque a dor é mais forte. Aí você fala, Renata, mas seu médico não passou. Gente, o meu médico passou remédios para que no caso das crises, que eu não tivesse medicamento, eu tomasse, mas não tá adiantando. Eu não vou falar o nome porque não adianta eu ficar falando o nome aqui, né? Cada caso é um caso, eu não vou. Mas me passou dois medicamentos que não tá adiantando nada. E no pronto-socorro, não adianta nada. Porque eles passam lá, já fui duas vezes, eles passam um medicamento pra você tomar na veia, dá um pequeno alívio lá na hora, chega em casa e já volta tudo de novo. Gente, não tem especialista de reumatologia num pronto atendimento. Então não adianta eu chegar com a dor intensa lá, eles vão camuflar a minha dor e eu vou voltar para casa e vou sofrer do mesmo jeito. Eu não vou me submeter a entrar num pronto-socorro numa época de pandemia para eles me medicarem, né, e camuflar. Ah, tem a injeção lá de alívio. Tem, mas eu já tomei as duas esse ano, eu não posso tomar. É uma injeção lá, ela é de corticoide intenso, que você só pode tomar duas vezes no ano. Já tomei as duas vezes no ano, porque eu já tô tendo crises intensas desde o começo do ano, então tá um sofrimento. Então, eu falo esse desabafo, gente, que tem muita gente que tá comentando, que tá no Instagram, falando que eu não tenho artrite, que eu fico falando coisas que eu não sei. Vai lá no meu Instagram. Vê lá minhas fotos, vê lá o meu vídeo. Então, eu só fiz isso, essas redes sociais da artrite, porque eu sei que não é fácil a gente ter um diagnóstico, principalmente quando a gente precisa de um apoio, não, da família, de atenção, alguém que compreenda a gente, porque tem muita gente que tem artrite, não tem inflamação, não tem assim tanta inflamação, não tem tanta deformidade, mas tem a dor intensa, gente, igual uma pessoa com fibromialgia. Entendeu? Então a gente tem que ter um apoio, a gente tem que ter uma compreensão, porque não é fácil conviver com dor. E uma compreensão, um apoio já ajuda muito no nosso emocional. Imagina a gente lá toda inflamada, toda com dor, e ainda ter que passar por discriminação, por falta de respeito. Não só a falta de respeito, não é só na parte dos medicamentos de alto custo que está em falta. Não é só em parte. Mas também do apoio da família, de pessoas próximas. Se a pessoa não tem noção, não tem noção da dor, vá acompanhar melhor, vai tentar saber melhor a respeito, para depois querer criticar, para depois querer falar, não é verdade? Não critica porque não sabe, não. Gente, desculpa o desabafo, mas eu preciso falar isso, porque eu vejo muitas pessoas comentando nas redes sociais do artrite que a família não compreende, que fulano não compreende. Então não vamos criticar, não vamos respeitar, porque eu acho que isso já é mais importante, né? Bom, gente, vamos ler um comentário, né? Por isso que é importante você comentar, você deixar o seu oi, que aí eu falo com vocês no final do vídeo. Olha, no vídeo, o que é hepatomegalia e quais são os tratamentos e suas causas. Um beijo para Zeta Monteiro, beijo, dona Zeta, um beijo para a senhora com muito carinho. Ela falou que ela é diabética há 22 anos e ela toma insulina NPH irregular há 10 anos. Passei a usar
também a regular. Um beijo para você, Dona Zeta. Espero que a senhora esteja super bem, tá bom, meu amor? Fica com Deus. Obrigado por compartilhar com a gente aqui. Vamos ver aqui. Vamos ver. Eu gosto muito de ler os comentários de vocês, porque eu me sinto bem, gente. Eu me sinto realizada, porque parece que eu tô me sentindo, eu me sinto super bem mesmo. No vídeo Ferritina Exame, um beijo para Edna Orenes, que ela comentou, obrigada. Imagina, ô Edna, eu que agradeço muito o carinho e a confiança no meu trabalho. Um beijo para você, meu amor, fica com Deus, tá? Vamos ver aqui. Um beijo também, que é no mesmo vídeo Ferritina Exame. Anice Lopes também, muita dor mesmo, sofrimento. Ô, meu amor, força aí. Força, a gente tendo força, a gente consegue tudo. Vou ler só mais um, gente. Vou ler dois aqui no vídeo: Artrite Reumatoide e as Emoções. Eu acho que eu já li esse comentário, mas eu vou ler de novo. Nesse vídeo do Emoções, o Eduardo Martins, um grande abraço, Eduardo. Ele falou: boa tarde, boa tarde. Tenho artrite reumatoide há uns 7 anos. Meu quadro é avançado. Eu sofro muito com as limitações, pois tenho um filho pequeno e serei pai de uma menina agora. Oh, felicidades para você. Me machuca muito ouvir de pessoas próximas que eu sou aleijado. Olha para você ver, gente, o que eu acabei de falar. E não consigo fazer muitas coisas. Cheguei a ouvir que eu finjo sentir dores e que eu deito na moleza. Olha para você ver o que eu acabei de falar. Não é de cortar o coração, não é de ficar revoltado, gente. Força aí, Eduardo. Essas coisas me fazem refletir por que ainda a ciência ainda não encontrou a cura para nós portadores dessa doença, mas venho seguindo com muita força e fé e que melhoras irão vir. Fiquem todos com Deus. Amém. Eduardo, primeiramente, felicidades pela sua filhinha que está vindo, que ela venha com muita saúde, com muita luz e ela vai vir como um remédio para te encher de alegria junto com seu filho aí que você já tem, né? E que venha para te encher mais de luz e de esperança, que através das crianças a gente se sente tão bem, né? Um beijo para você, para sua família, para sua mulher, que ela tenha uma boa hora, tá? Que Deus abençoe a sua família e que Deus escute as nossas preces, a sua prece, para que os cientistas po possam ver isso, porque é muito cruel essa doença, muito cruel mesmo. Um beijo para você e para sua família. A Soraya Costa também falou: verdade, tem dia que estou muito triste, sensível e choro por qualquer coisa, sinto muita dor. Um beijo, Soraya Costa, um beijo para você. Eu também tô assim. Mas vamos desabafar nisso, né, gente? Mas não vamos deixar ela derrubar, ela derruba, mas não deixar ela vencer a gente, tá bom? E é isso, pessoal. Muito perdão pelo vídeo longo, mas eu precisava falar isso. Por isso que é bom você assistir o vídeo até o final, para a gente conversar um pouquinho aqui. Obrigado pelo carinho. Obrigado por me ouvir sempre. Fiquem todos na paz de Deus. E a gente se vê no próximo Artrite Reumatoide, muito além das juntas. Tchau, tchau. Olá.